parque tem atualmente 65 mil hectares de extensão. É a área que o parque abrange hoje na região da Chapada dos Veadeiros. Tocantins, Rio Claro, Rio Paranã, era uma área bastante extensa, uma área bem mais significativa do ponto de vista da conservação ambiental.
gosta da vida, adora viver. Adoro, eu adoro viver. E trabalhando de garimpo. Fui casada em Alto Paraíso e vim pra cá. Estou aqui até hoje. Sou do Rio Grande do Sul, estou residindo em Salvador e vim pela primeira vez aqui na Chapada. Todo dia é uma coisa diferente da natureza. Domingos Almeida dos Santos. Meu marido já trabalhou sem garimpo. Eu tenho 57 anos. Meu nome é Hermen Lúcia. Nasci e me criei aqui na Chapada, um lugar muito bom e tranquilo. E eu gostaria de convidar todos vocês para vir conhecer a Chapada dos Veadeiros.
sou o Daniel Rios de Magalhães Borges, sou biólogo de formação, estou trabalhando no IBAMA desde 1999, no final de 99, como consultor. E em 2006 eu fui convidado, no final de 2006, para assumir a chefia do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Sim, o parque originalmente foi criado em 1961, com 600 mil hectares. Depois houve uma série de diminuições por pressões econômicas, políticas. O parque foi diminuído para 172 mil hectares no governo Geisel e depois para 60 mil hectares do presidente Figueiredo. Então depois foi feita uma revisão e chegou-se à conclusão de que o parque tem atualmente 65 mil hectares de extensão. E hoje a gente tem cerca de 10% dessa área original apenas. E estamos trabalhando no sentido de ou se ampliar o Parque Nacional ou se criar novas unidades de conservação para que seja constituído um mosaico de unidades de conservação na área. É o Rio Preto, é o principal rio do parque. As principais nascentes estão dentro do parque, apesar de algumas ocorrerem fora. E o Rio Preto é um rio bastante que ocorre numa área bastante alta do estado de Goiás, então tem espécies bastante singulares que ocorrem no Rio Preto. São espécies endêmicas de rios de grande altitude, com água bastante corrente e geralmente com água muito limpa. Os animais hoje estão muito arredios em função da caça que ainda ocorre, né? Então ele se detecta muito mais rápido. E às vezes a gente nem percebe o animal, mas ele já te percebeu e já saiu. Então a gente tem feito um trabalho para tentar inibir a caça na região e vamos começar a trabalhar com os mamíferos para poder ter uma estimativa de qual o grau que essa população se encontra. No entanto, o histórico da região já demonstra que houve uma pressão de caça muito grande. Um dos rios que fazem a divisa do Parque Nacional chama-se Rio dos Couros. E é o único rio na região que tem realmente um nome em função de uma atividade humana, que foi na época do ciclo do couro. E cuidar do meio ambiente, antes de tudo, é cuidar da economia brasileira. Meio ambiente é economia. Cuidar da água de qualidade, a gente está cuidando de um bem econômico. Ainda não é mensurado da forma como deveria. Em muitos projetos não é sequer levado em conta. Mas a gente sabe que a gente está caminhando por um processo a nível mundial que isso vai ter um valor inestimável daqui a pouco tempo. Então a gente tenta mostrar para a população local a importância econômica de se conservar as áreas. A transição do ano de 2007 para o ano de 2008 foi uma transição de muita seca. Nós tivemos queimadas em todas as áreas próximas do Parque Nacional, inclusive dentro do parque. No interior do parque nós perdemos cerca de 48 mil hectares de área queimada, que corresponde a cerca de 60% do parque, mas a área queimada na região foi muito maior do que isso. A gente tem observado uma mudança no regime de chuvas, isso em conversas com pessoas que estão aqui há muito tempo, que monitoram todo o regime climático, a gente percebe que as chuvas estão cada vez condensadas num período mais curto e mantendo muitas vezes o nível de volumetria de chuva. Então, como elas estão concentradas, nós estamos tendo chuva muito mais fortes em períodos curtos e períodos secos e frios muito mais longos.